Filosófico de vários dias, mas para tornar a coisa mais objetiva para a nossa discussão, eu diria que essa onda recente, principalmente tendo como marco o movimento de Seattle de 99, que foi um movimento contra a Organização Mundial de Comércio. Quer dizer, contra o quê? Contra o papel que as grandes corporações de todas as áreas da economia, contra o poder que elas exercem, que chegaram ao ponto, por exemplo, na Bolívia, de privatizar a água, né? Existe uma companhia que privatiza a água e que impede o cidadão boliviano de pôr uma latinha no seu quintal e colher a água da chuva. O que fazem as corporações agora? Alteram um gen e patentam uma forma de vida, a Monsanto, por exemplo. Isso deve evitar-se. A vida é um regalo da criação, é obra do Criador, é para todos. Não pode permitir-se que uma corporação se apropie de ela. New impatience out there, and impatience with waiting for the trickle down. I think people are tired the world over with the idea that the role of activism is just to beg the government to turn on the tap. I think more and more we are realizing that we have the power within our own hands. L'alternativa, che cos'è se non resistenza, capacità di espressione politica e capacità di costruzione di un'etica alternativa o di una promozione? Focusing on particular issues, some of the larger issues and the larger challenges are very similar, and they're common problems that we all need to fight against, and that environmental pollution or racism or unjust labor practices are part of a larger system, and it's about corporate dominance, it's about corporate power, it's about people fighting back against that and reclaiming democracy and making the decisions ourselves amongst the people who are directly affected by them. Detonou essa onda de mediativismo e que define contra quem ou contra o que se está resistindo é uma atitude anticorporativa. Start challenging this corporate slave state. Isso é bem claro no movimento de Seattle em 99. Quer dizer, as empresas foram se organizando e foram estabelecendo a sua estrutura de poder a um tal nível que contra o poder dessas empresas, que tem uma filosofia e uma lógica muito claras, e são agentes desse controle, desse poder, contra esse sistema corporativo, é que muitos grupos começaram a surgir. Para nós aqui no Brasil fica até um pouco abstrato isso,
porque, como eu costumo dizer, a ação anticorporativa ainda é muito incipiente. Nós temos um pouco de medo de fazer uma campanha contra a Coca-Cola, contra o McDonald's, contra a Petrobras, porque somos um país pobre, que precisa de capital, que precisa de emprego. Então, sempre quando se faz uma manifestação dessa, se pensa, não, mas como eu vou agir contra um agente de emprego, um agente do capital. Mas, na verdade, nunca se pensa a que preço que esse sistema corporativo se implantou no Brasil. E se ele fosse estruturado de forma diferente, quantos mais empregos ele podia gerar? Manifesta numa confluência do universo da arte, da comunicação e da tecnologia. Todos eles são radicalmente anticonsumistas. E o anticonsumismo e o anticorporativismo são uma coisa só. Que pergunta só! Se hemos visto que o capitalismo é tão terrível e a globalização financeira o faz mais terrível, por que queremos tanto conservar o capitalismo? A failure of that model, which is leading so many to question these market fundamentals. Tem uma guerra mesmo. Sim, é uma guerra. Contra? Contra uma guerra ideológica, uma guerra abstrata, né, cara? É uma guerrilha psíquica. Para você poder construir um objeto mais, assim, favorável, condizente ao seu mundo. Meu mundo é um mundo meu. Eu quero viver a essência, entendeu? Eu quero viver uma plenitude, eu quero viver um algo além, uma coisa mais igualitária. O preço da miséria é você pegar marginal e ver a Coca-Cola, assim, em cima da favela, né? Acho que talvez essa imagem já bata alguma coisa. Essa é a real. A real sobre o quê? É um exemplo da própria deformidade em que transformaram os produtos e transformaram a publicidade. Hoje em dia está num plano tão, tão longe da realidade que você tem que buscar um link com é real, isso existe. Bom, eu não acredito no que é real, muito menos a Coca-Cola. Eu quero nós, não eu só, eu quero todos nós felizes.